Boas, pessoal. Hoje nós vamos ver se a gente soluciona o problema do Azira, né? Esse aqui é um 2015 que quando a gente liga, né, acessório, coisa, aí não sai som nenhum, né? Pera aí, eu vou desligar o rádio aqui, vou apertar o mute aqui. O que acontece? Você dá seta, ele pisca, né? Mas não sai som. O problema é um alto-falante que vai aqui em cima. Eu vou tirar aqui usando a ferramenta, a telinha aqui, né? Aí com uma mão só vai ser difícil soldar, mas eu vou tirando ali e vou mostrando pra vocês. Aqui eu já tirei a tela, né? Vou mostrar aí pra vocês. Usei uma ferramentinha aí boa, não marca, extrai normalmente. Aí agora eu vou precisar da chave toquinho, eu já tirei também os parafusos, tá ali, né? É pra tirar esse alto-falante menor aqui, ó. Tá vendo? Esse alto-falante menor. Tá? Aí eu vou desconectá-lo e já volto pra vocês. Bom, tá aqui, ó. Tirei o velho, né? Esse aqui é o velho. Precisa ficar bem protegidinho ali, mas é o velho. Só encaixei o novo aqui, né? Depois vamos parafusar, mas vamos para o teste. Ó. Tá aí, funcionando o barulhinho da seta. Vamos ver quando desliga o carro. Oh, musiquinha bonitinha. Quando você liga, né? Perfeito. E é isso aí, rapaziada. Agora é só montar lá de novo, né? E perfeito. E ó, o alto-falantinho. Faz o barulhinho.